Muito bem, dona Priscila Paula. E agora, atenção, mais dois endereços imperdíveis para você que realmente está pensando em visitar o comércio de Piuí nesse Natal. Natal em Piuí vale a pena. E vale a pena conhecer essas duas lojas, Bias Forte e Comercial São Geraldo. Vamos lá, Graziela Lopes. Piuína TV visita agora Bias Forte, mais uma excelente opção para o seu Natal. Bias Forte é a loja da Francisca. É especialista em moda feminina, fitness e esporte. Portanto, se você deseja entrar em forma com muito charme e elegância para o verão que está chegando, é aqui que você encontra as mais transadas calças e conjuntos para ginástica. Top! Regatas, bermudas e shorts, leggings, além de lindos vestidos de malha para o seu dia a dia. Lembrando que a Bias Forte só trabalha com tecidos modernos, confortáveis e de primeira qualidade. Suplex de poliamida, viscolaicra e cotton, para deixar a sua roupa de fitness e esporte ainda mais bonita, ainda mais confortável. E eu lembro também que a Bias Forte trabalha com tamanhos especiais e possui os melhores preços da cidade, porque fabrica o que vende. E não esqueça, Natal em Piuí vale a pena. Pois é, se o Natal em Piuí vale a pena, vale ainda mais a pena uma visita comercial São Geraldo, a loja do Tarley. Quem já conhece, sabe. E quem não conhece, pode vir sem medo de errar. Comercial São Geraldo possui um estoque super variado de aviamentos, cama, mesa e banho, brinquedos, artigos de decoração, malas, presentes, utensílios domésticos, churrasqueiras também, carteiras, bolsas, mochilas e mais uma infinidade de itens, com destaque para os tecidos. Aqui você encontra as padronagens mais modernas em seda, musseline, lese, cetim, tafetá e muito mais. Falei certo, Tarley? Falou sim, Graziela. Esse final de ano nós estamos preparados para os nossos clientes. Nós temos artigos de primeira qualidade, artigos finos e bem ao gosto do cliente. Tudo que você precisa aqui tem. Pode vir com certeza. Ótimo, não é isso, dona Maria? Ah, eu quero agradecer a todos os amigos e clientes pela preferência. E desejo um feliz Natal e um próspero ano novo. Conto com todos vocês. Ótimo, obrigada, Tarley, obrigada, dona Maria. E é isso aí, Natal em Piuí, vale a pena. Piuí na TV. Oferecimento, Estalo Supermercado, Lojas 1 e 2, o Natal que a sua família merece. Tá procurando solução para o seu problema de eletricidade ou segurança eletrônica? Faça contato com a Acciona. Acciona Elétrica Eletrônica, sempre ligada para atender você. Apoio Cultural, Acciona Elétrica. Talvez você ainda não seja cliente de Fábio.com, por isso nós vamos lhe dar agora algumas boas razões para você também se tornar mais um cliente de carteirinha Fábio.com. Primeiro, Fábio.com atua há menos de 2 anos no segmento de venda, distribuição e prestação de serviços em informática e já se tornou uma referência no mercado regional. Segundo, Fábio.com só trabalha com produtos de procedência garantida. É tecnologia de ponta com garantia de origem e qualidade. Terceiro, em matéria de assistência técnica, Fábio.com é imbatível. Possui uma equipe qualificada, eficiente, preparada e, o que é muito importante, uma equipe ágil que resolve o seu problema rapidamente. E para finalizar, Fábio.com possui hoje 1.000 clientes fixos cadastrados e está comemorando a marca de 1.600 computadores novos entregues em Piuí e região. Venha você também ser mais um cliente satisfeito com Fábio.com. Apoio Cultural Fábio.com. Uma escola que faz diferença é uma escola que estimula o aluno a explorar, pesquisar, levantar hipóteses e descobrir. Que o faz compreender o mundo e interagir de maneira responsável com as pessoas e com o ambiente em que vive.
Uma escola que ensine o aluno a ser crítico, a fazer escolhas conscientes e consistentes, a descobrir e valorizar seus talentos. Colégio Anglo. Aqui se ensina, aqui se aprende, aqui se aprova. Apoio Cultural Colégio Anglo. Oferecimento Estalo Supermercado, Lojas 1 e 2, o Natal que a sua família merece.